Shailon. Meteu a bola lá na esquerda. Luiz Fernando tá com ela. Bateu pro gol na trave! Por muito pouco, o Atlético não faz o primeiro com o Luiz Fernando. Bola escapou, mas deu certo. Fabrício Daniel. Tem Robinho correndo pela direita. Aleph Manga se movimenta e recebe a bola. Atenção. Aleph Manga nos pressos do Renan. É, acabou pegando mais fraquinho na bola, mas foi bem. Shailon. Rainer passou, levou. Atenção da marcação e o goleiro pega. Escanteio para a equipe do Atlético. A bola viajou para a grande área. Luiz Fernando tocou, sobrou no Ricardinho. Defesaça do Gabriel. Wellington Rato pegou o rebote e foi travado. Bruno Gomes tem jogador caído, hein? É o Fabrício Daniel. Se levantou. Chegou na direita. Robinho. Natanael passou. Recebeu. Maranhão está na marcação. Saiu. Cruzamento. É pro Manga! Coxa! É do Coritiba! Aleph Manga! Wanderson, Marlon Freitas. Rainer tá aberto pela direita, o lançamento é para ele, nas costas da marcação. Rainer cruzou. Atenção, bola escorada para trás, Turim. Bola sobrou. Marlon Freitas, arremate pro gol, bola subiu. Ele tenta um contra um, bota mais atrás, Jefferson escorou, atenção, é Marlon Freitas, voltou, Luiz Fernando, já dentro da área, encarou a marcação do Natanael, bateu pro gol, Gabriel Vasconcelos pega. Robinho para a cobrança da falta, Robinho jogou lá dentro, Fabrício Daniel! Gol! Do Coxa! Para explodir outra vez o Couto Pereira, com 4 minutos do segundo tempo. Fabrício Daniel pede bola, Manga, tá vendo o Adrian lá na área. Fabrício Daniel, girou Fabrício Daniel, teve desvio, não foi lá para buscar. Coritiba aperta, ó. Marlon faz o lançamento. E que lançamento do Marlon, que bola pro Ayrton, perdeu! A sobra da equipe do Coxa. Mais um cruzamento que vem pra grande área. Olha o Tony Anderson com o Rafael Santos, cruzamento pra ele! Léo Gamalho mete a mão na cabeça e se lamenta e não acredita não ter chegado pra essa bola. Envolve o Goiás no ataque, esse é Vinícius. Ele carrega, vai esperar a ultrapassagem do Sávio. Que passe! Atenção, Dada pediu! Marquinhos não conseguiu finalizar, nem tão pouco. Cruzar já subia a bandeira. Tinha o lance impugnado pelo assistente, o Henrique Ribeiro. Olha só como ele é lançado, traz para a perna boa, perna canhota. O Santos. É a válvula de escape lá pelo outro lado. Então o Goiás vai dando jardas ao Flamengo no campo, para o Flamengo avançar. O Flamengo está melhor nesse momento. Ainda não teve uma chance concreta do jogo, mas se usou a palavra correta. Está mais confortável. Sávio, é a vez do Goiás. Bola atravessada da Dada Belmonte. Bateu, defendeu. Em dois tempos, pega Santos. A informação. Aí a batida do Dada Belmonte foi lá no cantinho Santos. Maguinho. Apertada a saída de jogo do Goiás. Pedro Raul tenta fazer essa bola chegar ao ataque. Ele protegeu muito bem. Eu vejo o Auremir da grande área, saiu o goleiro, a batida pro gol para fora. E tentou a pancada forte, cruzada, tirou demais por outro ângulo. Everton Ribeiro. Abre na ponta, Ayrton Lucas toca. Bom passe para o Cebolinha, de canhota, sobre o gol. Será que vem o Marinho com a canhota? Autorizado, Davi, só recuou. São Paulo, Maracanã, quarta-feira, às 9h45. João Gomes daqui a pouquinho no Flamengo. Caetano, Marquinhos Gabriel ganha do Léo Pereira, consegue o passe até o Renato Júnior. Renato cruzou, olha ele, Pedro Raul dominou, ajeitou o Dieguinho para o gol. Gol! Esmeraldino! Era para bater forte, ele acabou batendo com jeito.
lá do lado direito. Escorou, ajeitou para o Dieguinho. E mesmo assim, ajeitando fraco, ele com o corpo tirou o Ayrton Lucas limpou, trouxe para a perna boa com a canhota, bateu, espalma, Tadeus! Escanteio para Arrascaeta levantar da área. Vem fechada, Tadeus, soltou, olha o gol! Ele tá dando falta de ataque do Flamengo. Falta pro Goiás, o Tadeu pegou. Será que ele dividiu ou ele tomou a falta? Colombo vai tirar essa dúvida pra gente. Léo Pereira contra o Tadeu. Jogadores do Flamengo dizem que a bola estava em jogo, que não estava dominada. Essa é a pergunta que vai definir se foi ou não falta. Em questão, um gol de empate do Flamengo, do garoto Matheus França. Ele aponta para o centro do campo, o Flamengo empata o jogo. Um para o Goiás, um para o Flamengo.